Bom dia, galera. Bom dia. Vi uma paradinha aqui em Águas Belas, Pernambuco. Aí, ó. Primeiro carregamento depois que foi reformado. Carreguei de uma pessoa lá na fábrica Elizabeth. Em Alhandra ali, perto de uma pessoa. Aí. Primeiro carregamento depois que ele foi reformado aí. Aqui ainda falta a cozinha, colocar a cozinha. Tem que comprar uma cozinha nova. E falta a gaveta lá atrás que tá reformando. Carreguei pra Feira de Santana. Aí tinha uma parada aqui. Poxa, água em Águas Belas, Pernambuco. Agora eu vou rachar. Valeu, um abraço. Tchau, tchau.